Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um novo vídeo. Bem, eu estou um bocadinho esquisita hoje, porque hoje iria iniciar o programa iPower e então eu estou assim desta forma para que vocês vejam como é que vocês podem aumentar os vossos olhos, como é que vocês podem destacar o vosso olhar, a cor dos vossos olhos, tudo isso. Por isso, este programa vai ter montes de vídeos assim, vai ter, vá, vou ser aqui um bocadinho spoiler, vai ter vídeos como aplicar pestanas postiças, como fazer, como delinear as sobrancelhas, pronto, esse tipo de vídeos assim. Hoje o vídeo foi muito pedido e por isso eu decidi fazer este programa para o incluir, pronto, assim, neste programa. E então, o vídeo de hoje vai ser como fazer o risquinho de eyeliner. Antes de mais, eu quero mostrar-vos os eyeliners e quero simplesmente dar-vos algumas dicas antes de eu começar a fazer o risco. E então eu vou-vos explicar um bocadinho o meu processo nisto tudo no mundo dos eyeliners e dos riscos e tudo mais. Bem, então é o seguinte, eu não, não, o meu risco não foi feito do dia para a noite ou da noite para o dia, assim, tipo, perfeito. Não, tipo, é assim, eu demorei um ano, vocês estão a ver, eu demorei um ano a aperfeiçoar-me e acho que tudo é assim. Vocês, à medida que vão fazendo uma coisa, vocês vão fazendo essa coisa cada vez melhor se dedicarem a 100% a ela. Foi o meu caso, eu dediquei-me 100% a fazer o risco eyeliner e eu nunca desisti, ou seja, tipo, eu fazia, errava, ok, errei, não vou agora desistir. Limpa-se tudo e faz outra vez. E foi assim aos poucos. É óbvio que eu não estava todo o santo dia a fazer riscos eyeliner, óbvio que não. Mas eu dizia, ok, hoje correu um bocadinho mal, amanhã pode ser que corra melhor. E quando foi ao outro dia, isto ainda pode ser melhorado. Então, pronto. E todos os dias eu aprendo com um monte de youtubers e um monte de pessoas, até com a minha mãe, de género, olha, se calhar devias fazer assim, devias fazer assim para aumentar o teu olho, não sei o quê, e se calhar para não borrar tanto, pronto, tudo assim. Então, o primeiro eyeliner que eu utilizei é o da minha mãe, e este é bastante antigo, ele é da L'Oréal, e é assim, eu acho que vocês já não encontram este aqui à venda, porque este é mesmo muito, muito antigo, e é à prova de água. Então, mas apesar de ser à prova de água, ele é bastante fácil de retirar, principalmente com desmaquilhante. Então ele tem este biquinho muito, muito fino. E acontece que eu não consigo aplicar eyeliner assim tão, com um pincel tão fininho. Não consigo mesmo. E por mais que eu tente, o risco vai ficar sempre grosso, grosso, grosso e fica uma porcaria autêntica. Bem, depois eu segui para este que uso até hoje, tipo, foi o melhor de todos mesmo que eu comprei, que eu uso há mais de que uso desde maio do ano passado, por isso vocês estão a ver. É este aqui da Maybelline, que vocês já conhecem, e ele traz o seu pincel. E ele traz aqui o seu pincel, que é este aqui, e o pincel é, pronto, é assim em forma de triângulo, e eu gosto imenso de usar este pincel. Só que este pincel no início, ele, pronto, ele estava bom, não é? Eu não tinha que o lavar para estar a utilizá-lo e agora tenho sempre que o lavar porque não sei o que é que aconteceu. Ele fica duro rapidamente. Então, pronto. Este aqui é o 01 Black e é Eye Studio Lasting Drama Gel Eyeliner 24 horas. E como veem, eu tenho há mais de um ano praticamente e ele está novo mesmo. Pronto. E eu gosto imenso de utilizá-lo porque ele tem uma boa consistência, ele seca rapidamente e não sai muito facilmente. Só que é o seguinte, ele tem só um pequenino problema, e isto é para quem tem olhos pequenos e para quem tem e para quem faz o risco bastante grosso. O conselho que eu vos dou quando vocês fazem o vosso risco é não fazerem o risco muito, muito grosso, porque senão o que é que vai acontecer? Quando vocês, durante o dia, pronto, durante o dia nós pestejamos, não é? E olhamos demasiadas vezes para cima, ou assim, pronto. E o que é que vai acontecer? O risco vai começar a ficar acumulado aqui. Ou seja, ao longo do dia vai fazer
um outro risco, ou seja, vocês vão deixar de ter risco aqui embaixo ou muito pouco e o risco vai ficar todo desenhado aqui, vai ficar tudo borrado. Por isso, a dica que eu vos dou é utilizarem um risco muito fino ou então pronto, mais ou menos fino, e se vocês quiserem engrossá-lo um bocadinho mais aqui ao fundo, é colocarem uma sombra castanha ou preta, embora eu aconselhe mais o castanho, porque pronto, é mais natural, e utilizarem uma sombra castanha aqui no cantinho. Porquê? Porque assim, quando o risco borrar, não se vai notar muito, porque a sombra castanha vai estar já a fazer esse efeito de borrão, entre aspas. Pronto. Outro eyeliner que eu decidi comprar há algum tempo atrás, eu já tinha apresentado aqui no canal, é este aqui da Primark, que é o da PS Love. E embora eu na altura tenha dito que gostava imenso dele e durava mesmo, eu acho que só vou utilizar este eyeliner no inverno. Porquê? Porque este eyeliner é muito líquido, tipo, como é que eu vos vou explicar? Ele está cheio, está novo. E traz o seu pincelzinho aqui, né? Só que o problema é que este eyeliner é muito nhenha, estão a ver? Tipo, muito líquido, tipo massa, assim uma cena. E o que é que acontece? Ele é de fácil aplicação, principalmente para quem tem os olhos grandes ou rasgados, ele aplica-se que é uma maravilha. Mas, no meu caso, não dá, porque eu tenho o olho mais ou menos pequeno, e então ele fica todo borrado aqui em cima quando não sai, né? Porque no, eu utilizei uma vez que estava muito calor e voltei a utilizá-lo mesmo assim para ver se era a oleosidade da minha pele ou uma cena assim, e não, era mesmo dele, ele derrete com o calor. Por isso, por muito que ele seja 2€, eu prefiro dar 12€ por este boiãozinho aqui, porque claro, Maybelline é Maybelline, Primark é Primark. Pronto, apesar da Primark também ter coisas boas, não digo o contrário, mas nesta de eyeliners e isso, eu acho que é o melhor. Pronto, então agora eu vou deixar de falar e vou então passar a mostrar-vos como é que eu faço o meu eyeliner. Continuem a assistir. E vou então fazer aqui o meu risco. Para começar, é bastante fácil. Se vocês ainda estiverem no início, apliquem o eyeliner aqui, porque vai ser muito mais fácil do que vocês estarem sempre a retirar. Mas como agora não me apetece pôr aqui na mão, porque senão vou tentar limpar, não sei o quê, eu vou colocá-lo, vou retirá-lo do meu potinho. Outro conselho que eu vos dou é façam um eyeliner quando vocês tiverem tempo. Do que eu vou começar por fazer é um risco daqui para aqui, assim, um risco direito. E se vocês tiverem o problema de fazê-lo só por cima, não se preocupem, porque depois vão preenchê-lo todo por baixo. Por isso, quanto a isso, não há qualquer preocupação. Tentem ir sempre rente às pestanas. E se quiserem, podem arquear um bocadinho a sobrancelha. Eu comecei aqui. E agora, se quiserem, podem fazer isto para espalhar melhor aqui o risco. Ok? Pronto. E agora eu vou fazer assim ou assim, é conforme vocês quiserem. Quando vos acontecer borrarem um bocadinho em cima, não se preocupem, não se esperem. Esperem sempre para que a maquilhagem, nesta parte do eyeliner, fique feita, porque muitas das vezes eu engano, mas consigo sempre corrigir. E uma coisa que eu fazia sempre antes era: ai meu Deus, pronto, já falhei, acabou tudo, e retirava. Mas não, tipo, ok, tá um bocadinho borrado, não há problema, chega-se ali, nem que seja com sombra, e retocam, não há problema nesse aspecto. Então, vamos lá continuar a fazer isto. Ok,
Então, primeiro de tudo, façam sempre um risco pequeno, porque se acontecer alguma coisa, vocês aí já o vão poder esticar um bocadinho e completá-lo. Então, o que eu faço sempre é fazer um risco, fazer outro risco para fazer aquele desenho e preencher tudo por dentro. Bora lá! Ok, eu acabei agora de fazer o desenho, como vocês podem estar aqui a ver. E agora basta só preencher. Então vou pegar aqui mais um bocadinho de eyeliner e vamos preencher o nosso risco. Agora aqui, como vocês podem ver, ele ainda não está bem bem preenchido e não tem aquele biquinho que todo mundo gosta. Então o que é que eu vou fazer? Eu vou agarrar e vou fazer aqui o meu biquinho, vou só tirar um bocadinho de eyeliner do meu frasquinho e vou simplesmente fazer aqui este biquinho. O lápis branco que eu utilizo é este aqui e ele é bastante famoso aqui no canal, porque eu uso sempre o mesmo, é o Pure White Eyeliner da H&M. Bem, então eu agora vou utilizar aqui o meu eyeliner aqui embaixo e vou unir simplesmente aqui com o eyeliner que eu fiz em cima. Muito rentinho aqui às pestanas. Pronto. Agora um conselho que eu vos vou dar. Quando vocês fazem a aplicação do rímel nas pestanas inferiores, o conselho que eu vos dou, e acreditem assim mesmo, é aplicarem rímeis e máscaras à prova de água. Porquê? Porque esta zona aqui é muito mais sensível e tem mais tendência, claro, para escorrer uma lágrima, como é óbvio, né? E por isso o conselho que eu vos dou mesmo é utilizarem um rímel à prova de água. Eu utilizo este aqui da Catrice, All Around Mascara Waterproof Extra Volume, Lens and Curl, e ela é muito boa. Então o que eu vou fazer é aqui com a pontinha do meu rímel, pronto, vá aqui de lado. Tenham cuidado com o cabelo, porque normalmente o cabelo, coitadinho, fica todo pintado. E deem só assim umas batidinhas e tenham cuidado para não sujar o nariz. Então pronto, aqui estou eu e pronto, e foi isto. Foi este o meu risquinho. Eu espero muito que vocês, pronto, tenham percebido e deixem aí qualquer dúvida que vocês tenham, qualquer sugestão, qualquer pedido, deixem aí na caixa de comentários, porque eu leio tudo e se mandarem mensagens eu também respondo a tudo. Não se acanhem, não se envergonhem, não tenham vergonha, porque eu respondo a tudo com o maior agrado desta vida. E pronto, e é isso. Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais, Snapchat, Instagram, Facebook, Twitter, e agora tenho a página de Facebook, não é? Beauty and Fun. E também tenho a página de fãs, se quiserem me mandar para lá alguma coisa, que está a ser gerida pela Matilde Alves Falcão. Pronto, é isso. Alguma dúvida mandem para jecas.sousa@gmail.com. E pronto, não tenho mais nada a dizer. Muito obrigada então por terem assistido. Muitos beijinhos
e até ao próximo vídeo. Tchau, tchau!